Sejam bem-vindos a mais um vídeo, agora com o ônibus da Aviação Garcia, prefixo 7957, do quadro Que Fim Levou. Fica até o final deste vídeo e vocês verão o que aconteceu com esse ônibus e aonde ele está atualmente. Ele é o Marco Polo Paradiso G7 1600 RD, ano 2011, e está sobre o chassi Volvo B380R. Esta foto mais atual com grafismo atualizado da Aviação Garcia foi tirada na cidade de São José dos Campos, São Paulo, no dia 23 de abril de 2017. Depois de alguns anos na Aviação Garcia, ele foi para a empresa Aeris Tour, na cidade de Londrina, no Paraná. Nesta empresa, ele mudou seu prefixo para o número 0229 e também mudou a sua cor para um tom de azul com detalhes em cinza e azul escuro. Nesta empresa, ele também prestou serviço para a dupla sertaneja Léo e Rafael. Esta foto mais atual na Aeris Tour foi tirada na cidade de Joinville, Santa Catarina, no dia 3 de janeiro de 2020. Depois de alguns anos na empresa Aeris Tour, ele foi novamente vendido e está atualmente na Unitur Turismo, da cidade de Marília, São Paulo. Nesta empresa, ele mudou seu prefixo para o número 1210, mudou também a sua placa para a mais atual, a Mercosul, e mudou a sua cor para o azul escuro com detalhes em cinza e vermelho. Esta foto é a mais atual que achei sobre ele. Foi tirada na cidade de Araçariguama, São Paulo, no dia 11 de maio de 2024. Reparem que esse ônibus está muito bem conservado e todo original. E aí, gostaram do vídeo? Então já deixe seu joinha, compartilhe esse vídeo e deixe aqui embaixo o seu comentário. Não se esqueçam de seguir a página no Facebook e se inscrever no canal do YouTube e ative o sino das notificações para ver mais vídeos como esse do quadro Que Fim Levou, agora com o ônibus ex-Viação Garcia, prefixo 7957. Muito obrigado a todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.